Nos 100 anos do nascimento de Ulisses Guimarães, uma lição de coragem e equilíbrio. Na metade da década de 70, o Brasil vivia sob a ditadura militar, com a política praticamente sem meios de ser exercida e os direitos da cidadania limitados. Votar para presidente da República não era mais que uma utopia. Os presidentes militares se sucediam no Palácio do Planalto. Foi neste cenário que Ulisses Guimarães, líder da oposição possível naquele momento, lançou-se anticandidato a presidente da República, um candidato de protesto para expor as contradições do sistema. E foi nesta condição que ele enfrentou, de verdade, os cães da repressão na foto que entrou para a história. No ato de resistência, a lição que fica é uma mistura de coragem com equilíbrio. Um legado que quem o conheceu guarda e usa até hoje. No que depende de mim, eu fico sempre lembrando aqui as pessoas. E nas reuniões eu procuro muito, até para não deixar cair em esquecimento, que não depende de mim, mas eu faço um pedacinho de trabalho. E o que faria o doutor Ulisses nessa situação? Porque são experiências que nós não podemos desprezar, não podemos ignorar, jogar fora. A história serve, não é para você ter saudade dela. É para você usá-la e corrigir os erros e promover acertos.